Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Central divulga os bancos piores em reclamação, em atendimento e as financeiras entraram também. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Fala galera, meu nome é Genilson Brandão, eu sou membro Black do canal Cartões de Crédito Alta Renda, sou um usuário assíduo e hoje eu vim aqui para compartilhar com vocês a minha satisfação quanto a todas as dicas do Leandro Vieira. Depois de que eu comecei a curtir o canal dele, assistir todas as lives, minha vida mudou. Eu agora sei o que é uma sala VIP, não perco uma entrada numa sala VIP em minhas viagens. Brigo muito com todas as minhas compras para poder passar o cartão e obter os pontos. E aí com os pontos eu troco por passagens aéreas, por eletrodomésticos. Então assim, tudo eu agradeço ao Leandro Vieira, porque eu não conhecia esse mundo. Com as dicas dele, eu consegui adquirir primeiramente o meu American Express de Platinum Card, através dos consultores, indicado por ele. Depois vai adquirir o Elo Nankin Diners Club e por último eu adquiri o Tudo Azul Visa Infinity. E agora, com a ajuda da minha amiga Ultra Mega Power, agente do Banco Original, Luci Almeida, o meu verdinho vai virar um pretinho e assim eu vou completar meu quarteto fantástico. Ok, galera? Tamo junto! Gente, o Banco Central divulgou agora, esse mês de julho, os bancos, as financeiras com maiores reclamações em atendimento. Vamos à nota então, veja. Como faz periodicamente, o Banco Central do Brasil divulgou o seu tradicional ranking de reclamações com as 10 instituições bancárias com mais reclamações de clientes, restrito ao primeiro trimestre deste ano. O top 10 traz em primeiro lugar o Paulista Banco Pan, fundado por Silvio Santos e hoje sob controle do BTG Pactual. Lembrando que esse banco já havia ficado duas vezes seguidos entre os piores em atendimento. E eu aqui nas lives diárias do canal, eu comentei, este banco realmente é um banco recheado de reclamações. Aqui no canal, o que mais chega de reclamações desse banco digital chamado Banco Pan não está escrito. Reclamações para cancelar o cartão, reclamações para conseguir falar com o atendente, é um horror. Eu mesmo já senti na pele o que os membros e inscritos passam com esse banco. Para cancelar um cartão é um desliga, liga, desliga e liga na cara da gente, sem dó. Parece que a preocupação deles é deixar a gente furiosos com eles. A ideia desse banco é deixar a gente furiosos com eles. E eu falei nas últimas lives que o Banco Inter tinha pego essa classificação, que na verdade essa classificação tinha que ficar entre eles e o Banco Demais, né? Mas vamos continuar aí. A classificação leva em conta um índice que mede prazo e qualidade das respostas apresentadas às reclamações registradas junto às instituições financeiras. Nesse sentido, o Banco Pan, com 245,28 pontos, lidera sobre o segundo colocado, o Inter. O Banco Inter, o Mineirinho, 129,26 pontos. A seguir vem a Caixa Econômica Federal, com 36,20 pontos. E o Santander, com 31,38 pontos. E o Bradesco, com 22,78 pontos. Vamos dar uma olhadinha, então, na lista dos bancos e a classificação deles, né? Então ficou assim, tá? Banco Pan com 245 pontos, o Inter com 129, Caixa Econômica 36, Santander 31, Bradesco 22, Banco do Brasil 21, Itaú 19, Banco Votorantim 4,57, Midway 2,77, em décimo lugar Nubank com 0 pontos, né? As reclamações mais frequentes para orientar o consumidor, o Banco Central também divulga uma lista das reclamações mais frequentes por assunto. No primeiro trimestre, ocorreram 6.798 reclamações sobre oferta ou prestação de informação sobre
crédito consignado de forma inadequada. No mesmo período, ocorreram 3.226 irregularidades relativas à integridade, segurança ou legitimidade dos serviços relacionados a operações de crédito e 2.248 irregularidades relativas à operação e serviços disponibilizados com Internet Bank. O que dizem os bancos, né? O Banco Pan diz que investe na modernização dos serviços e do atendimento aos clientes. O Banco Inter afirma que investe em pessoal e tecnologia para melhorar a satisfação dos clientes. A Caixa informou em nota que realiza ações contínuas de melhoria com o objetivo de garantir a satisfação de seus clientes e reduzir as reclamações. O Santander diz o mesmo e o Bradesco garante ter investido em treinamento de trabalhadores. O Banco Central informa que o consumidor deve ficar atento em caso de reclamação, procurar primeiramente o SAC do banco prestador de serviço. Se a demanda não for resolvida, o recomendado é procurar os órgãos de defesa do consumidor e também formalizar queixa junto ao Banco Central. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda, dentro do nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.